Galo Venturosa na pegada. Hoje, dia 16 de julho de 2003. Tirando a fêmea, viu? Tirando a fêmea. Toca. Bora, neném de Santa Cruz de Capibaribe. Solta, rapaz. Bora aí, Hilton, Lázaro de Sumé. A todos os amigos aí do grupo Taboqueiro. Bora, Dão, Rocino, Rociene. Meu compadre de cabeça. Ricardo das Praças de Luz. E aqui é assim, viu? Pegou, soltou pra natureza. Hoje, dia 16 de julho de 2023. A todos os amigos aí do grupo Taboqueiro. Bora, Aldo de Turama. Bora, Gleicinho, Lenildo, Helder, a todos os amigos aí que gostam e curtem espaços de pegada livre. Bora, José, José do Homem Caçador dos Putos. Bora, Antônio Andrade, grande figura. A todos aí, os amigos aí que curtem espaços de pegada livre. Galo Venturosa na pegada, Domingão. 16 de julho de 2023. Tchau.